Como é que vão os meus bebezinhos essa manhã? Com saudade? Tá tudo bem? Hã? Hã? Pois é, Sykes. Ou você é peixe ou você é anzol. Se você não fisgar, você é fisgar. É a pura verdade, patrão. É só isso? Terminou? Acabou? Bom, você e eu. Nós trabalhamos juntos há muito, muito, muito tempo. Ah, o que é isso, Dom Lino? Não é trabalho nenhum. Deixa eu terminar. Eu adoro isso do senhor. Deixa eu terminar. Eu dediquei minha vida aos meus filhos, a criá-los e protegê-los, ensinando a eles... O senhor é o maior. Ele não é o maior, não é? Eu só sei se eu não tô. Foi para preparar... Certo? Foi para prepará-los. Tá, tudo bem. Para o dia em que assumiriam o poder. Então, esse dia chegou e é hoje. Luca! Ai, patrão, me enrolei. Ai, ninguém merece. Bom, resumindo, a partir de hoje, você trabalha pro Frank e o Lenny, capite? O Lenny, o Frank eu entendo, mas o Lenny, o senhor não fala sério. Eu falo muito sério. É preciso mais do que músculos para chefiar. E o Lenny, ele tem cérebro. Isso é uma coisa especial. Ah, é? Ele é especial. Está insinuando o quê? Nada, só estou dizendo. Olha, eu chamo você aqui, eu te olho nos olhos, eu abro o coração e o quê? O quê? O quê, o quê? O que nada? Disse o que primeiro? Não, eu não disse o que primeiro. Eu perguntei o quê. Não, o senhor disse o quê? E eu disse o quê? Não, não, não. Eu disse o quê no final, para enfatizar. Disse o que primeiro? Tá fazendo hora com a minha cara? Não, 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 não. O senhor entendeu mal. Atrás, entendeu mal. O Lenny teve um problema. Ele nasceu. Não. Você me mata de rir. Olha, eu só estou dizendo que o garoto não é nenhum matador. Meu Lenny é um matador. Está ouvindo? Um matador com sangue frio. Olha lá. Isso? Ah, já chega. Eu estou por aqui. Sykes, você já era. O quê? Como assim já era? Está na rua. E para completar, vai ter que começar a me pagar. Para quê? Para que nada aconteça com aquele seu lava-baleia.